Fala pessoal, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo canal. Rapaziada, é o seguinte, na oportunidade desse vídeo, eu quero estar mostrando para vocês um reparo que eu fiz aqui no A8 mais. Esse A8 ele deu entrada aqui na assistência com defeito de carregamento, que é a caixa dele, ó. Com defeito de carregamento porque fechou curto. Ele fechou curto, não sei o que o cliente fez lá, que o celular ele fechou curto. Ele queimou o diodo de proteção, queimou, estourou o CI, né, o OVP. Perdeu alguns capacitores aqui na linha. Tive que trocar alguns resistores, né, que também danificou aqui. Tive que trocar o FPMIC, porque tinha muito detalhe nesse celular. Eu vou estar mostrando para vocês aqui, no microscópio aqui, os local que foi feito o reparo aqui, ó. Aqui, ó. O que acontece? Deixa eu virar a câmera aqui, ó, para vocês verem. A bateria dele está danificada, a bateria dele não está boa, entendeu? Está com defeito a bateria dele. É tanto que eu tive que usar uma bateria de improviso aqui, ó, a bateria do J6. O que acontece? Fechou curto, entrou em curto. Esse diodo aqui de proteção entrou em curto de outra proteção. Esse capacitor aqui, ele tava sem ele na malha. É tanto que o negativo dele que chegou a romper a trilha aqui, ó. Eu tive que puxar tipo a malha aqui, ó, o estanho, soldar aqui pra tá dando continuidade com o GND aí. Se vocês observar aqui, ó, tem três pontos de solda aqui, são os GND do CI, né, do OVP. Aqui eu tive que puxar uma trilha desse capacitor aqui para dentro. Danificou todo a trilha aqui, tudo, entendeu? Eu tive que puxar aqui, ó, duas trilhas aqui, ó, uma para cá e outra para cá da linha de alimentação, certo? Eu tive que repor esse capacitor aqui, tive que trocar esse resistor menor aqui. Tive que trocar esse resistor menor. Eu tive que trocar um outro resistor do outro lado da placa. Eu vou estar tirando a placa aqui para mostrar para vocês. Eu tive que trocar esse resistor porque ele abriu. Tive que trocar o IFPMIC. Então, assim, basicamente detonou o setor de carga do celular todo. Tá entendendo? Vou estar mostrando para vocês aqui, ó, os componentes que eu tive que trocar, ó. Tive que trocar aqui, ó, IFPMIC. Tive que trocar o IFPMIC. Tive que trocar aqui esse diodo de proteção. Como é que tá todo furado, ó, o diodo de proteção, certo? Troquei uma bobina que estava com aparência muito feia. Eu troquei ela também aqui, ó. Eu só não fiz o vídeo, pessoal, do reparo, porque ia ficar muito grande o vídeo, muito grande, entendeu? Porque as trilhas tava tudo arrancada. Só não tava arrancada aqui, ó, as três trilhas aqui de cima. Essas três trilhas aqui de cima, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Três trilhas aqui em cima do CI aqui, ó, as três trilhas de cima aqui, ó, não tava arrancada, mas o resto tava tudo arrancado. Tinha seis trilhas arrancadas aqui. Eu tive que recuperar as seis, entendeu? O celular agora já está carregando. Ele tá me dando aqui, ó, 1 ampere e 700 mAh de corrente. Deixa eu mostrar para vocês aqui.
Já tá dando 1 ampere ali, ó. 1700. O cabo está conectado no celular aqui, ó. O cabo conectado no celular. Certo? Deixa eu tirar esse cabo do iPhone aqui. Deixa eu pôr. Então, o que acontece? Esse celular deu muito trabalho mesmo. Mas, graças a Deus, foi recuperado aí com sucesso. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Deixa eu só pressionar a placa aqui para estar apertando o botão power. Aqui ele está carregando normalmente. Eu estou segurando assim, pessoal, porque a bateria não é daqui, é improvisada. Então tem que estar segurando aqui, ó. Tá com 8%. Deixa eu ver se dá para pegar ali. Sei lá, essa câmerazinha ruim de focar, mas tá ali com 8%. Vamos ver se vai subir para 9%, ó. Já foi para 9%. Saiu do 8 e foi para 9%. Beleza? Vou estar ligando o celular aqui, ó. O celular ligou. Lembrando que eu vou estar deixando as imagens dos componentes que estava faltando, como estava a situação aqui do local, para vocês estarem vendo aí, beleza? E eu vou estar mostrando para vocês ali no esquema elétrico quais os componentes que estava faltando. O celular está funcionando aí perfeitamente. Deixa eu baixar o brilho aqui para ver se fica melhor. Funcionando perfeitamente, sei lá, e carregando. Certo? Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Já deu para vocês verem que está carregando. Agora eu vou estar mostrando para vocês aqui o outro componente que eu fiz a troca dele aqui na placa do outro lado, para vocês verem aqui no microscópio aqui, beleza? Vou tirar aqui o cabo, ó. Vou tirar o cabo. Ó, vou tirar o cabo aqui, ó, e vai zerar o consumo. Zerou o consumo. Vou colocar o cabo. Já reconheceu que está carregando. Pera aí. Vou detectar, não vejo quando é que está carregando. Pode ser porque essa bateria não é desse lá, pode estar dando isso, certo? Mas ele está carregando, vou colocar de novo aqui a bateria para vocês verem, ó. Ele está carregando normalmente. Estava 9%, né? Olha aqui o USB charge aqui, ó. Eu vou conectar aqui o celular novamente aqui no carregador. Já me deu o consumo ali de 56, 1 ampere e 700, beleza? Deixa eu ver uma forma aqui que dá para segurar essa bateria aqui. Já está 12%, ó. 12%, beleza? Ou seja, o nosso celular está carregando normalmente. Pode ser que está dando aquela mensagem, porque como danificou muito, deve estar dando mensagem de temperatura. Eu não tenho a senha para estar dando ok lá. Aí pode estar dando essa mensagem aí, beleza? Vou desmontar aqui e vou estar mostrando para vocês aí o local que eu tive que trocar um resistor também.
E lembrando, pessoal, se esse vídeo te ajudar, deixe seu like, se inscreva no canal. Você não vai pagar nada para se inscrever, deixar o seu like, deixe seu comentário se vocês estão gostando do vídeo, se vocês têm sugestão de vídeo, entendeu? Pro canal. Pra gente estar fazendo os vídeos aí, para estar ajudando todo mundo aí, beleza? Aqui eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Aqui eu tive que trocar o IFPM aqui, ó. Deixa eu diminuir essa câmera aqui, ó. Aqui eu tive que trocar o IFPM aqui. Tive que trocar o IFPM aqui ali, ó. Certo? Troquei o IFPM e tive que trocar também esse resistor aqui, ó. Esse resistor aqui, ó. Eu tive que trocar esse resistor aqui da ponta da agulha aqui, ó. Tive que trocar esse aí, beleza? Vou estar mostrando para vocês aqui no esquema elétrico. Tá mostrando para vocês aqui, ó. O que acontece? Vamos vir aqui, ó. Vamos vir aqui, vamos procurar aqui o. Ó, esse resistor aqui que estava faltando. Vamos copiar aqui, é o R5040. 5040. Ele vai pro. Ele aqui, ó. Ele vai pro IFPM aqui, ó. Deixa eu ver se é IFPM aqui mesmo. IFCON. Na verdade, identificador da bateria, tá vendo? Ó. Deixa eu voltar aqui, ó. Tava faltando esse resistor aqui, ó. Esse aqui, na verdade, ele estava aberto, certo? Essa malha. Identifica aqui, ó. Beleza? Tava faltando do outro lado, já do outro lado da placa aqui, quer ver? Tava faltando aqui também do outro lado da placa aqui. Esse diodo, né, tava em curto. Tava esse diodo aqui tava em curto. Onde eu tô passando aqui a ponta do mouse aqui, ó. Tava faltando o diodo 5001 tava em curto. Em curto não, ele tava estourado. Estava faltando aqui esse capacitor aqui, ó, C5101. Estava faltando aqui o CI U5000, que é o OVP, né? E estava faltando aqui esse capacitor aqui, ó. O C5115. E eu fiz a troca dessa bobina. Eu tive que re recuperar todas essas trilhas. E também tive que trocar esse resistor aqui, ó, R4044. E trocar o FPMIC, beleza? Espero que esse vídeo venha ajudar vocês. E se ajudou vocês, deixe seu like e se inscreva. Se inscreva no canal, beleza? Tamo junto. Eu vou estar deixando aí. Eu vou estar deixando pra vocês aí as fotos que eu tirei. Beleza? Porque igual eu falei, um reparo muito chato de fazer, que tinha muito detalhe. Eu fui fazendo uma coisa e não estava carregando, fui descobrindo mais defeito um atrás do outro, entendeu? Até chegar o reparo, beleza? Vou estar deixando as fotos aí no final do vídeo. Obrigado por assistir. Deixe seu like e se inscreva no canal, beleza? Valeu, tamo junto.